Viva, muito bom dia! Nós estamos aqui numa emissão de homenagem às mulheres, claro está, às mulheres na ciência. Vai ser uma hora de emissão, das 11 ao meio-dia. E a transmissão é online, via YouTube, e portanto estamos a emitir, não só para todo o país, como para o estrangeiro também. E sabemos que muitos e muitas nos estão a acompanhar. E para aqueles que pensam que as celebrações do Dia Internacional da Mulher não fazem já, nos tempos que correm, muito sentido, eu lembro que estamos no dia 8 de março de 2021 e precisamente há dois dias um ex-presidente da República, numa sessão política para mulheres sociais-democratas, referia-se aos profissionais de saúde como os médicos e as enfermeiras. Portanto, sabemos que há muito para fazer e principalmente no encontrar de políticas adequadas que acabem com as desigualdades. Este período, aliás, de 2020-2021, tem sido crucial, especialmente para as raparigas e mulheres, em que, na verdade, o Covid-19 tornou ainda piores as desigualdades existentes. Eu tenho aqui umas breves imagens que vou compartilhar e portanto, a primeira que eu gostava de vos mostrar é de facto uma homenagem que temos também às mulheres na ciência. Falo neste caso de Maria de Sousa, imunologista. Foi uma das nossas primeiras mulheres fotografadas no livro Mulheres na Ciência e tanto que ela gostava da ciência, do seu trabalho e de colaborar e de inspirar os mais novos. Maria de Sousa partiu faz no próximo mês um ano, mas temos que a recordar sempre e muitas homenagens foram feitas e todas são poucas para homenagear esta grande mulher e grande amiga Maria de Sousa. Mas hoje, é precisamente hoje o funeral de Claudina Pousada. Temos que falar também, devemos falar de Claudina. Ela também foi uma das mulheres fotografadas no primeiro livro, Mulheres na Ciência, mas fez este livro que recomendo a leitura a todos. É um livro na primeira pessoa. É sim uma grande inspiração para todas as mulheres que falam do seu trabalho, mas falam da vida familiar, da vida social, falam do que é fazer ciência em todas as dimensões. Este livro é tão bonito, 40 anos de investigação que ela ofereceu aqui à Ciência Viva também. Mas há uma página do livro particularmente que recomendo a leitura, onde ela fala dos filhos, três filhos, e diz que o Renato, quando tinha 6 anos, quando viu uma preparação que a mãe estava a fazer da epiderme da casca da cebola, disse assim: mas são como se fossem as tabuinhas do nosso chão. E de facto são. Eu quando li esta parte do livro achei muita graça, porque no soalho lá de casa e no soalho quando olhamos, vemos exatamente as formas da epiderme da casca da cebola observada ao microscópio. É assim muito ensino experimental das ciências, na verdade. Ela gostava muito desta fotografia, onde está com José Maria Ngago, no livro de homenagem a ele. E, portanto, ela era bióloga molecular e foi inspirada por um livro que leu sobre Marie Curie. E, de facto, inspirou muitos jovens e tinha paixão pelo seu trabalho e pela ciência. Mas hoje mesmo, saiu no The Economist, o chamado índice do teto de vidro, e não é que estamos lá muito bem, Portugal está em 7º lugar, portanto é algo que nos dá muita esperança e a certeza de que, apesar de tudo, estamos a fazer um grande trabalho e há de facto políticas nesse sentido. E agora... Pronto, eram estas imagens que eu queria mostrar e agora vou passar a palavra a uma grande mulher. Ela é a Maria José Costa, é presidente da Amonet,
é Zita, para os amigos, é a nossa Zita, e de facto ela preside esta Associação Portuguesa das Mulheres Cientistas e que nos vai dirigir umas palavras, não é? Com um grande sentido científico que tem do tempo. E portanto são 4 minutos, Zita, no máximo. Obrigada. Bom dia, muito obrigada. Eu queria começar por cumprimentar o Sr. Ministro da Ciência, Manuel Heitor, Rosalia Vargas, diretora do Ciência Viva, todos os intervenientes nesta edição, nomeadamente os fotógrafos que nos fazem fotos lindas, e também todos os que nos estão a acompanhar. A AMONET, a Associação de Mulheres Cientistas, foi fundada há 20 anos como um grito de revolta, de indignação, por não haver nos painéis de avaliação das diferentes áreas científicas mulheres, apesar de nestas áreas já haverem inúmeras cientistas em Portugal. Muitas dessas mulheres fundadoras depois ocuparam cargos de topo, como é o caso da Helena Pereira, que também foi presidente da AMONET e hoje é presidente da FCT. E para destacar o papel das mulheres cientistas, contribuiu e muito o Ciência Viva, tendo a Rosalia Vargas e toda a equipa do Ciência Viva a homenagear as mulheres da ciência, dando a conhecer as cientistas que, por serem cientistas, não deixam de ser mulheres, que gostam de ficar bem nas fotografias, se preocupam com os filhos, gostam de cozinhar ou não gostam. E nestes 20 anos o mundo das cientistas mudou para melhor em Portugal. Portugal, como se viu há pouco, fica muito bem na foto. É o segundo país com mais mulheres investigadoras a trabalhar no Estado, 60% contra 43% na União Europeia. As cientistas são a maioria na área da saúde, nas áreas das ciências naturais, nas ciências agrárias, e só ficam abaixo nas ciências exatas e tecnologia, mas segundo os dados da OCDE está a mudar, e pensa-se que em Portugal as alunas a estudar ciências, matemáticas e computação são 57%, o dobro do Japão, por exemplo. A ciência no feminino é uma realidade em Portugal mais que em muitos países da União Europeia, e então qual é o problema? O problema em Portugal, se falarmos no domínio público, continua a ser os cargos de topo não são ocupados por mulheres. Quantas catedráticas há, quantas reitoras há, mas o problema grave é a nível de empresas. Só 28% das investigadoras são mulheres. E quantos CEOs há que há? Aqui é que estamos claramente abaixo da União Europeia. Resumindo, para contar uma graça, longo vão os tempos em que eu cheguei a Paris no fim dos anos 70 para fazer o meu doutoramento, fui apresentado ao Grand Patron de Paris 6 e ele disse, mas o que é que faz? Eu disse, sou assistente na Faculdade de Ciências. Ele dizia, oui, aqui chaque professeur a son chien e son assistant, porque os professores eram todos homens. Mas é evidente que tudo mudou para melhor, os problemas continuam a existir. Com a pandemia, como já foi dito, 90% do trabalho doméstico é feito pelas mulheres, sejam cientistas ou não. E eu diria que são necessárias mais políticas públicas que apoiem as mulheres em geral e as cientistas em particular. Há casos já do Instituto Superior Técnico, do professor Manuel Heitor, que fazem o prémio Maria do Lourdes Pinta Silgo, aumenta o semestre imediatamente às mães ou aos pais serem pais, tem a opção de optar por mais outro semestre. Também na FECUL já se desenvolvem políticas de apoio às mulheres cientistas, como o Girls in IST, de modo que nas áreas da ciência, tecnologia, engenharia e matemática as mulheres sejam incentivadas a entrarem nessas áreas. E nas empresas? Nas empresas tem de haver uma revolução. Tem de haver uma revolução para que nas empresas os cargos bem remunerados sejam também ocupados por mulheres.
Eu que nunca fui apologista das cotas, acho que neste caso até talvez seja a solução. E dou um exemplo. Há dias, a Confederação Empresarial de Portugal propôs-se organizar um debate para hoje sobre o tema as mulheres e o emprego, com um painel exclusivamente masculino. Emendou a mão à última hora, mas isto há dias aconteceu. E para terminar com os meus 4 minutos, gostaria de apenas dizer que espero ainda conseguir ser do tempo em que não é necessário festejar o Dia da Mulher. Muito obrigada. Viva, muito obrigada mesmo. E como boa cientista que é, geriste o tempo magistralmente. Vamos agora dar as boas-vindas à Comissária Europeia da Investigação, da Inovação, da Juventude, Maria Gabriel. Estamos muito felizes por ela ter aceitado o convite de estar hoje connosco e aqui, em direto, vamos tê-la com grande gosto. The Commissioner, I think she's already ready to... Now is my honor to invite you, Maria Gabriel. How are you? The Commissioner of Innovation, Research, Culture, Education and Youth to address some words in this special day. Where I'm sure we are raising our hands to support of gender equality at home, work, school, we will raise our hands everywhere, wherever it is needed. Thank you, Maria Gabriel. The floor is yours. Thank you very much. Happy International Women's Day, ladies, dear Minister Hayter, dear European scientists, women and men. It's a great pleasure for me to take part on this Portuguese event celebrating women in science. And since the beginning, I would like to join my force to many similar events taking place today, 8th of March, in other European member states. And mine is a voice of recognize that we have made some progress, but we are still far from having a balanced representation on women in science and society at large. Recent She Figures report presents some improvement, but the pace of progress remains too slow. Gender balance in PhD graduates has nearly been reached. We have now 48% of women. However, women remain significantly underrepresented. Only about 1/3 of researchers in the European Union are women. The share of women in grade A positions in the higher education sector is still in the order of 1 to 4 to the European Union. And the same for the proportion of women heading higher education institutions in Europe. The number of women among patent holders too remain extremely low, below 2%. But let me go back to women in science. We have some alarming numbers and figures. But my message today is really first to congratulate you for the beautiful initiative of launching today a book with photo of women scientists. It is a melting pot of science and culture, which are very close to my heart. And as you know, under my portfolio as commissioner, besides the aesthetic value and meanings that photos conveys, they are powerful tools to record memories and make us reflect. We all have in our minds the 1912 iconic photo of the meeting organized by Ernest Solvay. Please look at this photo. That meeting brought together some of the brightest minds on physics. And these were exciting times, literally opening a new world in science. Science was discovering things like the structure of the atom, radioactivity, and the mysteries of quantum physics. In that photo, we see Einstein at the center. The second scientist on his right was Marie Sklodowska-Curie, the only woman in the picture. One can say that those bright scientists represent just the tip of an iceberg of scientific knowledge, and that their success
builds on the work of many other scientists that are not in the picture. Yes, I can agree with that. However, I'm sure that in the base of that iceberg, there were many women working hard with enormous talent, but were confronted with much more obstacles and difficulties to emerge than their fellow male colleagues. That is what we have to address, to build, even today, dear Manuel, a modern European research area. I'm happy with the progress you made so that the progress research, the Portuguese research community can count on more than 45% of women. Good. And that is the way forward. We need to work together to define concrete steps to modernize our scientific systems and institutions. And let me conclude here by launching a challenge. Let us include targets and actions in the forthcoming European Research Area Pact. Let us allow women to emerge in science and in all fields of society. When we read about the election of a woman to a top position in science, it should not be a surprise. So thank you very much. Every one of you is an inspiring example. Every one of you is a role model for all of us. And I would like really to thank you very much for this wonderful event. Thank you very much. Thank you very much, Maria. And I would like to invite Professor Manuel Leitor, our minister, to address some words to you. I'm sure he would like to do it. Maria, thank you so much for your participation. We all also see on yourself a role model of a politician that looks at science, certainly at science by everyone, including women and men throughout Europe. But essentially, what I hope that science can also be a reality in every single European region. And this is important. Certainly, we know that we live still in a world with a lot of imbalances. Gender imbalance is one of them, but certainly the regional imbalance and the inequalities in many other areas are important. And we all know how far you have been working hard to open up science to every single citizens, women and men throughout Europe, with culture, with more education. We have now overall in Europe, in average, 40% of those aged between 30 and 34 years old with an higher education degree. And we know that that has been a long path over the last 20 years, but it is not enough. And again, we thank you for your energy in showing how science, culture, and youth can open up new horizons for always a better Europe. And again, today in Portugal, we through Ciência Viva, living times completely different from the last 20 years, but essentially this effect of bringing everyone to a modern society with more science and knowledge, we know that depends very much on the way women at large participate in science because of their effects to the future generations. So thank you very much also for you as a role model of a politician in Europe. Thank you very much, Manuel Leitor, and thank you, Maria Gabriel. We will be sending to you the three books of this collection of Women in Science. Thank you so much. So now we will have, agora teremos vídeo, we'll have a video, 3 minutes vídeo. São 3 minutos de vídeo que a minha equipa fez sobre livro que acabou de sair, está aqui. E que todos vão gostar de ter na mão. Eu quero mostrar a Catarina, vem cá Catarina, todas as mulheres na ciência que nos estão a acompanhar receberam muitos e-mails e telefonemas da Catarina, aqui está ela, a grande obreira deste livro, e da Diana Freire, que nos está a seguir desde a Suíça, desde Zurique também, e que foi uma grande obreira também deste livro.
Portanto, são grandes mulheres que eu tenho aqui a trabalhar na Ciência Viva que fazem as coisas acontecer. These women at Ciência Viva, they make things happen every day. And Ana Noronha, my colleague from the direction of Ciência Viva, she is also following us in this session. So now it's time for three and a half minutes of video. Please. Vemos esta sucessão de fotos tão bonitas, com tanto significado, das mulheres na ciência. Esta já é a terceira edição do livro, quer dizer que já foram fotografadas quase 400 mulheres, 300 e tal, e ainda estão tantas fora do livro. Isto é um processo que vamos continuar a fazer. E que são escolhidas sempre as mulheres que estão nestes livros, são as que correspondem a índices de qualidade científica muito, muito grandes. E também são escolhidas com idades diferentes, com gerações diferentes, com áreas de investigação diferentes e zonas do país e laboratórios diferentes. E algumas também estão no estrangeiro. Portanto, vamos continuar esta homenagem às mulheres portuguesas na ciência e devo dizer-vos, nunca tivemos a reclamação de um homem cientista.
E isso é muito bonito. Pelo contrário, eles dizem-nos sempre que bela ideia tiveram. Façam isso. Qualquer dia, não sei se não vamos fazer uma edição especial para eles. Mas, de qualquer forma, isto é um trabalho a continuar e não fizemos nada por menos. Escolhemos sempre muito bons fotógrafos, homens e mulheres, que fazem este trabalho com as nossas investigadoras. E agora a conversa é muito breve, de 8 a 9 minutos, com os fotógrafos. E então está cá a Clara Azevedo, olá Clara, olá. Está o José Carlos Carvalho, viva. Está o Luís Filipe, olá, Luís Filipe Catarino e a Rita Carmo. Portanto, estão aqui os quatro fotógrafos e o desafio que lhes lanço é deixar-vos falar cada um 2 minutos e podia fazer perguntas, mas sei que têm tanta coisa a dizer, como foi fácil fotografar as cientistas, elas escolhem objetos especiais que as identificam mais. O que é que aconteceu? Tem algum episódio queiram partilhar connosco? Vamos a isso. Olha, eu vou começar pela Clara. Clara Azevedo. Eu? Então, eu já tinha feito uns retratos para uma outra edição, não é? Outra, a primeira edição. A primeira edição deste livro, das Mulheres na Ciência. E pronto, isso, e gostei sempre imenso. E deste ano foi um desafio ainda maior. Porque exatamente pelo tempo que nós estamos a viver e a atravessar, estes tempos de pandemia com o vírus aqui à solta, não é? Foi realmente um desafio incrível. E foi ainda mais incrível por realmente fotografar mulheres ligadas à ciência, não é? Precisamente quando é a ciência que nos alimenta a esperança todos os dias. Isso foi muito, muito, muito bom e muito recompensador. Foi ao mesmo tempo foi um desafio, foi um desafio por várias razões, na realidade, porque era sempre eu costumo dizer que fiz retratos em RAW, como nós dizemos na linguagem dos fotógrafos, porque foi de facto os retratos muito naturais, mais naturais que eu alguma vez fiz, em que, enfim, tudo estava fechado. Os retratos que eu fiz, a Cristina Vital ia sorrir, os retratos que eu fiz durante este tempo, estava tudo fechado, evidentemente. E então, por exemplo, as mulheres, claro que gostam de se arranjar, enfim, não havia cabeleireiros, não havia nada, portanto estava toda a gente muito natural, e foi de facto apenas um contacto visual, falávamos, mas foi um contacto visual, porque não havia hipótese de tocar no que era que fosse, não é? Por todas as razões de segurança e mais alguma, portanto foi estranho também por esse aspecto. Eu senti uma grande diferença, porque eu estou habituada, quando estou com as pessoas e quando as fotografo, claro que obviamente falo com as pessoas, mas gosto também de tocar, de compor um pouco a imagem, enfim. E desta vez não, só podíamos mesmo falar, com máscara, obviamente. E foi todos os dias, cada vez que eu fazia um retrato, porque houve tantas situações complicadas, houve mesmo algumas destas mulheres que também estiveram em isolamento profilático, enfim, houve várias situações, e, portanto, cada vez que eu conseguia fazer um retrato eu ficava felicíssima, porque já tinha conseguido mais um. Isso foi assim, pronto, era uma batalha vencida. É verdade, Clara. É bom referir que desta vez elas foram fotografadas numa situação muito fora do comum, não é? Muito. E isso dizer que não podiam ir ao cabeleireiro é verdade. É. Nós precisamos muito de nos arranjar. Os homens também precisam. Sim, claro, o cabelo. Claro. E agora não, estão com toda a sua beleza, resplandecentes mesmo. Sim, estão natural. Eu gostava de referir a esse propósito só. Como falei da Maria de Sousa e mostrei aquela fotografia que consta do livro, não sei se estão recordados, mas podem ver depois consultando a primeira edição, a Maria de Sousa aparece com um ramo de jarros ao lado. E ela foi a Luísa Ferreira que a fotografou, e ela foi, quando estava a preparar-se em casa para fazer a fotografia, disse: espera um bocadinho, falta aqui qualquer coisa, e foi ao quintal colher ela própria os jarros e disse: vão ficar aqui ao pé de mim. É muito bonito isso. É, muito. Então, Rita Carmo,
como foi ser fotógrafa destas mulheres? Bom dia, Rosalia. Na verdade, eu já, também já tinha feito retratos, não é, na última edição do livro, e foi tal como a Clara, confesso que foi uma conquista retrato a retrato, não é, porque não só, aliás, isso também já acontecia, já tinha acontecido no outro livro, quando nós fazemos os retratos também no inverno, para além desta questão, obviamente, que estamos todos a passar, também, eu pelo menos aconteceu-me marcar sessões e muitas vezes, como andei a fotografar no Norte, as minhas sessões foram todas feitas um bocadinho em grupo, ou seja, em cada dia fotografei cinco pessoas no mínimo, e houve dias em que marquei e que de repente foram dias de grande temporal, portanto, para além da questão logística, sim, é verdade, a mesma questão dos cabeleireiros estarem fechados e que algumas senhoras tinham a necessidade de terem ali um apoio de um cabeleireiro, que não tiveram, mas para além disso ainda acresceu, pelo menos para mim, ter fotografado em dias de grande temporal e frio até. Portanto, acho que uma das situações mais curiosas, vou pôr a coisa assim, foi ter fotografado uma das minhas fotografadas, era precisamente uma senhora que se dedica ao clima, ao estudo do clima, e pronto, e ela felizmente aceitou a minha ideia um bocadinho louca de fotografar à chuva e ao vento, porque está na Foz do Porto, portanto estava um temporal enorme, e ela não se importou de... Fomos as duas para o meio da chuva. Exatamente. Fomos as duas para o meio da chuva e do vento, mas foi pensado, ou seja, eu propus-lhe mesmo isso, mas nunca pensei que de facto tivesse a chover de facto e tanto vento. Portanto, foi... agradeci o facto de ela ter sido bastante aventureira comigo, pronto. E sim, foi um desafio, foi mesmo o... já fotografei mais uma, bora lá para a próxima. Foi diferente nesse sentido, foi uma conquista dia a dia. Muito bem, obrigada, Rita. José Carlos Carvalho, fotógrafo nesta edição deste livro Mulheres na Ciência. Então, como foi essa experiência? Tens algum episódio especial para nos contar? Ou como é que foram difíceis de fotografar? Ou foi assim? Foi, antes de mais nada, natural. Muito obrigado pelo convite, foi um prazer. Quando olho para este painel, percebemos perfeitamente que os homens estão em minoria, ou seja, é uma vantagem hoje. Queria também cumprimentar o Sr. Ministro e o Luís Catarino, que tenho uma história muito interessante com o Luís Catarino, que deixarei para o fim dos meus poucos minutos. Bem, primeiro, partilho o que a Clara e o que a Rita disseram em relação à dificuldade. Foi realmente muito difícil. Foi muito difícil porque eu não fiquei com as cientistas como a Rita no Porto, mas grande parte delas eram em Coimbra e em Aveiro. E a dificuldade entre combinar com todas as circunstâncias desta altura, eu posso-vos dizer que há cientistas com quem eu estive mais tempo ao telefone do que propriamente a fotografá-las. Há cientistas que eu marquei 6 vezes para fotografar. E isto era difícil, porquê? Porque uma coisa é marcar 6 vezes aqui em Lisboa e eu só mudo um momento, não é? Aquela hora que está marcada. Outra coisa é, como a Rita estava a dizer, tentar encaixar no mesmo dia 4 cientistas e quando uma falhava, eu pensava assim, meu Deus, eu tenho que regressar a Aveiro só por causa desta. Então, de repente, tínhamos a dificuldade de tentar enquadrá-la noutro sítio. Mas os grandes desafios, para além da parte do cabelo das senhoras, também foram os desafios da pandemia. Eu tive situações em que não dava para fotografar no interior do laboratório, porque uma cientista disse-me assim, eu não posso estar a mostrar nesta altura que estamos, não é? numa altura de pandemia, e não posso deixar fotografar dentro do laboratório sem máscara. Eu não posso aparecer num livro que vai de mulheres de cientistas, eu sem máscara neste sítio. Portanto, então, vamos a uma alternativa. A alternativa era fotografar no corredor. Mas o corredor não era bom para nós por causa da luz. Vamos para a rua. A rua, a zona com melhor luz, como a Rita disse, também aconteceu-me imenso. Estava a chover desalmadamente. Ok, vamos para a marcada. A marcada é um sítio que tem uma luz um pouquinho mais controlada, não está a chover, mas é o sítio onde faz mais vento. Portanto, de repente,
era um castigo fotografar aquela senhora naquela hora, quando tínhamos imediatamente uma hora e meia a seguir, já tinha que estar no outro sítio. Mas este desafio ao mesmo tempo foi muito interessante, porque permitiu-me que tinha que fazer, que tinha que olhar para aquela imagem de uma forma muito natural. Não houve aqui muito tempo, como a Clara disse, para preparar. Isto era chegar ao sítio, perceber as circunstâncias e dizer isto é o mais natural. O que eu dizia sempre a todas elas, na tentativa de achar mais seguras com a situação, era: eu vou fazer um teste de luz, eu vou fazer um teste de enquadramento e só depois é que tirar a máscara. Até isto foi uma coisa incrível. Como é que nós... Eu cheguei a fotografar uma cientista que eu penso que ela estava em isolamento profilático, porque não havia hipótese nenhuma, tinha que ser, que eu fotografei, eu tive que lhe explicar antecipadamente, não há problema, eu fico a uma distância de 4 ou 5 metros de si, eu faço com o teleobjetivo à foto e nós não, nem sequer nos cruzamos. Portanto, estas dificuldades do dia-a-dia que nós temos no nosso dia-a-dia enquanto fotojornalistas, enquanto fotógrafos, neste livro, para este livro, foi realmente mais complicado porque o tempo era pouco, as circunstâncias eram muito difíceis, mas tenho uma outra coisa a dizer. Entre todas as combinações, entre todas as pessoas que não puderam, que tinham um problema porque o filho tem isolamento profilático ou porque naquela altura surgiu um problema, todas elas acabaram por tentar mudar a vida delas para pelo menos 5 minutos. Eu tive uma das cientistas teve uma fotografia que eu só consegui fazer uma fotografia dela. Eu tentava fazer sempre duas situações diferentes e desta nunca, só deu uma. Porquê? Porque ela foi ter comigo, estava a chover imenso. Eu tive que ir fotografar num sítio e ela depois diz-me assim: olha, eu tenho que ir embora, é que o meu marido está ali do outro lado da estrada com o meu filho lá dentro, que é bebê, e eu só vim aqui e já não tenho mais tempo. Eu quando olhei para o registro da máquina, que está... foi uma cientista no Porto, que ela era de Aveiro, posso-te dizer, que tem um painel de azulejos atrás, e não me lembro agora. Esta conversa está a dar uma ideia. A próxima edição, os fotógrafos vão também ter lá o seu testemunho no livro. E a próxima edição, os fotógrafos têm que ter um pouquinho mais de tempo. Também é verdade. É muito difícil. Isso não garantimos, mas terem, terem algo no livro, sim. Sim, e no fim... Estás mesmo a acabar, mas antes de falar, tens uma mensagem para o Luís, Catarina. Sim, tenho. E só para acabar, esta cientista, quando me disse aquilo, eu percebi, não vale a pena. E fui ver o registro da máquina do tempo que tinha demorado com ela e eu não demorei 2 minutos e meio a fotografá-lo, portanto, com umas condições incríveis. Bem, isto é só para dizer que é um prazer imenso e é muito engraçado. O Luís Filipe Catarino foi meu colega de primária, portanto, nós conhecemos há 40 anos. É muito interessante que o nosso percurso, só ao fim de 40 anos, é que nós estamos no fotojornalismo e no jornalismo há 30 anos, basicamente. E só ao fim de 40 anos é que nós nos juntamos propriamente num projeto. Foi muito interessante. Que bom, e ser neste projeto. Quando fui convidado e que o Luís fazia parte deste projeto. Portanto, era só para partilhar, que foi também bom, um grande desafio para mim quando soube que estava com a Rita, com a Clara e com o Luís Catarino neste projeto. Obrigado. Muito bem. Obrigada, Luís. Então, como é que foi a experiência de fotografar as mulheres? E também se tens alguma história para partilhar connosco. A experiência foi, como os meus colegas já falaram nisso, foi de tentar marcar sempre com... aproveitando as circunstâncias e tentando fugir às circunstâncias ao mesmo tempo. Houve várias pessoas que tiveram que desmarcar, eu tive a missão facilitada porque fotografei basicamente na zona de Lisboa. Fui fotografar 4 cientistas ao Algarve também e fotografei-as todas no mesmo dia. Tive uma experiência curiosa também, porque estava a fotografar a professora Célia Gouveia no Montijo e no final da sessão a polícia veio ter connosco perguntar o que é que nós estávamos ali a fazer, porque é que nós estávamos em casa, etc. Eu tive a explicar e ela também explicou que estávamos a fazer este projeto do Dia das Mulheres na Ciência. Portanto, foi... acabou por ser curioso também, as forças de segurança estavam a funcionar durante o confinamento. Foi um desafio, foi obviamente um desafio conseguir juntar todas as mulheres
E uma coisa que eu andava sempre a pensar durante as semanas que andei a fotografar era: tenho que evitar ao máximo fotografar pessoas em jardins, porque era sempre aquele escape, era não pode ser no interior, tem que ser lá fora. E lá fora era quase sempre um jardim, ou dentro de um jardim. E eu andei sempre a tentar fugir a isso e a tentar convencer, e agradeço a disponibilidade de todas as professoras, investigadoras, as mulheres cientistas que eu fotografei, que foram 24, porque foram sempre muito abertas a esta necessidade de não ser tudo em exterior, senão ia ser um livro um bocado mais sobre mulheres na botânica, talvez. Muito bem, obrigada. Agradecemos aos fotógrafos. Ah, a Rita quer dizer algo mais, sim? Sim, queria só acrescentar uma coisa. Para já, um grande agradecimento. Eu acho que falo também pelos meus colegas. Todos nós estamos a precisar de trabalho. E neste momento, este trabalho foi excelente para mim. Ou seja, para além de fazer uma coisa que eu adoro, que é fazer retratos a mulheres também, gosto de fotografar homens e gosto de fotografar mulheres, é igual, mas especialmente a mulheres, e estas mulheres tão especiais, e queria agradecer isso, porque eu acho que todos nós estamos a passar alturas difíceis, uns mais do que outros, mas ter trabalho neste momento é uma coisa extremamente importante. Obrigada pelo convite. Sim, isto é Carlos? 10 segundos. Há uma pessoa que eu tenho que agradecer imenso por mim, e eu acho que pelos meus colegas todos. Ela já esteve aí ao pé de si, mas eu acho que isto foi possível graças à Catarina. A Diana eu não conheço. Ela está. Olá, Catarina. Obrigada, Catarina. Obrigada, Catarina. Finalmente vejo a Catarina. Facilitou imenso o nosso trabalho. Conhecias, claro, a Catarina. Não conhecia, só tínhamos falado N vezes ao telefone e mensagens. Não conhecia. É a Catarina, a nossa responsável de comunicação já há muitos anos na Ciência Viva, não é? Ela facilitou, eu acho que isto, sem uma pessoa como ela, isto teria sido muito difícil, porque ela facilitou, nunca complicou. Cada vez que havia algum problema, ela resolvia na hora, e isto, em um espaço de tempo tão curto, foi muito, muito, muito importante. Deixem-me só dizer-vos, contar-vos uma história muito curiosa, que eu há pouco deixei passar e foi muito interessante. Eu tive uma situação como o explico, Catarina. Uma das pessoas que eu guardei para o fim foi uma cientista, a Patrícia Vieira, e foi muito difícil porque... todas as alternativas eram sempre jardins, ou seja, acabei por fotografá-la no jardim em Belém, e tive um caso curioso que a Patrícia Vieira aparece em cima de uma árvore, literalmente, não é? E na altura que estava em cima da árvore, naqueles corredores de calçada, aparece-me um carro da Polícia Municipal quando aquela senhora está em cima da árvore. Bem, eu pensei assim, vou ter aqui um grave problema. E o interessante daquilo, o caso que eu fotografei a 4 metros de distância sempre. Exatamente. E quando aparece a Polícia Municipal, foi muito interessante porque, bem, eu dirigi-me imediatamente ao agente e expliquei-lhe o que é que se passava. O agente viu perfeitamente, estava numa distância grande, eu estava de máscara, e ele vira-se para mim e disse assim, por favor, faça-me só uma coisa. Faça com que a senhora só não pode cair da árvore, por favor, faça, tenha cuidado todo, mas cair da árvore nesta altura não, está bem? Não caiu, mas é muito interessante. E ficou muito bem. Em jardins acontecia muito isto, acontecia, como o Luís diz, era sempre uma alternativa. Está visto, vocês vão ter, na próxima edição dos livros Mulheres na Ciência, que ter um espaço para contar as vossas histórias. Há muitas histórias. Agora, por que não, terem a vossa foto também, pois... Eu tenho que ir ao cabeleireiro. Eu também. Está muito grande o meu cabelo. Essa parte, acho que não, por mim, dispenso completamente. Não sei da Clara, mas... É que eu sei que os fotógrafos gostam de estar atrás da câmara. Exatamente. Acho que vamos pegar uma partida. E já agora aproveito para dizer também que estamos já a preparar um livro sobre raparigas na ciência. Portanto, muitos jovens das escolas, e digo-vos, desde o primeiro ciclo ao ensino superior, que estão a fazer projetos fantásticos a nível da ciência e da tecnologia. E vamos mostrar os rostos delas também, e que elas sejam inspiradoras dos colegas. Mas agora é tempo, Ministro Manuel Leitor, eu não o tinha ainda cumprimentado diretamente, o Ministro Manuel Leitor é da casa, é da Ciência Viva,
e, portanto, dizer que é um gosto muito grande tê-lo aqui connosco e pegámos-lhe uma partida. Desta vez ele não vai ser entrevistado, ele é entrevistador e, portanto, tem aqui investigadoras, a historiadora ambiental Cristina Brito, a física Maria Helena Braga e a sismóloga Ana Ferreira. Viva! Como estão? Agora a palavra é do nosso ministro, que vos vai fazer perguntas difíceis, tenho a certeza. Muito obrigado, Rosalia, muito obrigado a todos, sobretudo a todos aqueles também que nos estão a ouvir. Eu começaria por recordar que estes livros, que já vai no terceiro de uma série, com certeza continuará, são livros com conteúdo. Cada fotografia destas representa a vida também científica de uma mulher, e era sobretudo sobre isso que eu gostaria de vos perguntar. Por um lado, a Ana Ferreira, engenheira física, hoje trabalha em sismologia em Londres, a Cristina Brito, bióloga, trabalha em história em Lisboa, e a Helena Braga, física, que trabalha no Porto, e entre o Porto e Austin, no Texas, tem percorrido muito dos vossos anos. Talvez começar pela Ana Ferreira, quais foram os passos críticos nesta carreira de começar a engenharia física e chegar à sismologia em Londres? Como é que, ou quais são os passos que descreves mais críticos desta carreira e destas opções de vida? Em primeiro lugar, queria agradecer imenso pelo evento, que estou a absolutamente adorar, e é uma iniciativa excelente, uma ideia excelente. Agradeço a sua pergunta. Eu acho que realmente o primeiro passo crucial foi, de facto, a licenciatura em Engenharia Física no Técnico e a formação que tive em Portugal, que foi absolutamente fabulosa. Portanto, não só a base matemática, toda a base muito forte, muito científica, muito forte que adquiri no Técnico, mas sobretudo o ambiente... Oi, tenho aqui uma criança que me está aqui a vir ter comigo. Sobretudo o ambiente... De colegas, de professores, tenho aqui um visitante, de professores que tiveram muito tempo no estrangeiro, portanto, toda essa abertura foi um passo essencial para começar. E depois houve ali uma série de oportunidades. Portanto, houve um professor, nomeadamente no Técnico, que é o professor João Fonseca, que é a única pessoa que faz geofísica, que me abriu um bocadinho aquele interesse. E depois, no meu quarto ano, eu tive a oportunidade de ir para a École Polytechnique em França, e foi aí que tive cadeiras de geofísica, e foi aí também que fiz um estágio científico que me abriu os olhos para a sismologia. Portanto, esse foi de facto um passo crucial. Depois daí voltei para Portugal, mas já estava com o bichinho de ir lá para fora, e portanto fui para Oxford, onde fiz o meu doutoramento, e depois pronto, a carreira foi-se abrindo, foram surgindo oportunidades, e portanto... Eu diria que esses são os passos, de facto, cruciais. Foi, sem dúvida, o meu percurso no Técnico, em Portugal, a oportunidade de poder ir à França, e um estágio em particular que fiz em sismologia, e depois o doutoramento. Foram, de facto, esses os passos cruciais. Mas o que é que te levou aos 18 anos a optar por engenharia física? Pela física, muito bem. Então, eu até... eu tenho aqui uma criança que está a amamentar neste momento, mas pronto, à parte disso, quando eu, portanto, durante todo o meu percurso na secundária, eu acho que em geral, e é extremamente curioso porque tenho aqui a Cristina Brito, cuja irmã foi minha colega na secundária, portanto eu sempre fui muito curiosa e muito aventureira, quis sempre fazer coisas diferentes e criativas e aprender sempre aprender, e depois cheguei ao 12º ano e estava com aquela dúvida: vou para física, vou para matemática, vou para física, vou para matemática, que de facto eram as áreas que me interessavam mais, e de facto foi uma visita ao Técnico que me levou a escolher a engenharia física. Portanto, foi uma professora do 12º ano, uma professora, aliás, no 12º ano tive só professoras fabulosas em física, matemática e química, e de facto uma professora levou-nos ao Técnico, e eu pronto, quando descobri o curso de física tecnológica, pensei que era de facto era o que era certo para mim, e foi mesmo. Muito obrigado, Ana, e também pela imagem com os teus filhos, que é sempre muito, muito curioso ver mães e mulheres cientistas a trabalharem ao lado dos filhos. Eu posso...
Diz. Não, eu só dizer, eu penso para a geração mais nova de mulheres, eu gosto muito de salientar, ser cientista não é fácil, portanto, não temos que ser resilientes, temos que trabalhar muito, mas é possível termos uma família, é possível termos crianças, é possível conciliar tudo, e sobretudo também porque tendo companheiros que nos apoiem a 100%, que é o meu caso, tenho a sorte de ter esse apoio. Obrigado. Muito obrigada. No teu caso, passar de bióloga para a história, mas também iniciar o percurso na biologia, queres apontar as decisões, as opções e esta carreira? Bom dia, muito obrigada pela pergunta, muito obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui hoje, depois de ter seguido as edições anteriores, as Mulheres na Ciência, onde vi as minhas professoras e as minhas colegas muito bem representadas, portanto, muito obrigada por estar aqui hoje. O meu percurso é um percurso de curiosidade, de interesse, de querer aprender. É um clichê mencionarmos Marie Curie, mas foi efetivamente a leitura da história dela, muito jovem, que me fez querer ser cientista, que era o que eu queria ser em pequenina, ou logo historiadora também, embora depois tenha seguido para a ciência, mas o meu interesse era fundamentalmente conhecer o mar, em geral, o que era o mar, aquele oceano profundo e distante que nós não sabíamos o que era, e daí ter ido para a biologia. Na verdade, na altura de entrar para a faculdade, o meu interesse em seguir ciências era tanto que concorri a todos os cursos de ciências da Faculdade de Ciências. E entrei em biologia, que era a minha primeira opção, e foi uma paixão de início, conhecer a biologia, aquilo que nós somos, a nossa vida, a nossa ligação ao outro ambiente, aos animais marinhos. Tenho aqui a professora Maria José Costa, que foi a minha professora, poderia mencionar o professor Carlos Reis, o professor Luís Saldanha, enfim, foram mentores verdadeiramente, o que me permitiu logo a seguir à licenciatura a iniciar uma série de projetos, de viajar, de conhecer o que se fazia fora de Portugal e depois, alguns anos depois, ainda muito jovem, a quando de uma estadia de trabalho, de uma missão de investigação em São Tomé e Príncipe, com alguns colegas, com a Inês Carvalho, mudei totalmente a minha visão do mundo enquanto investigadora e, por acaso, li uma crónica histórica do século XV e encontrei nas palavras do passado os animais que nós estudávamos naquele momento. E foi uma viragem total e automática da biologia para a história, com o apoio surpreendente do professor João Paulo Oliveira Costa, que me aceitou sem nenhuma formação em História no CHAN, no Centro de Humanidades, e onde continuei desde então a fazer o percurso sempre ligado ao mar, ao conhecimento do mar, mas numa perspectiva completamente diferente, uma abordagem científica diferente. E o que é hoje ser historiadora ambiental, que é a forma como te apresentas neste livro? Sim, é também um orgulho, é um percurso que se tem vindo a construir em Portugal, é uma área científica recente, relativamente recente no mundo, bastante recente em Portugal, que consiste em estudar de diferentes perspectivas científicas, diferentes abordagens, diferentes olhares, o ambiente, o passado do ambiente, a história das relações das pessoas com o resto do mundo natural, esta história entre os humanos e os não humanos, portanto, o mundo mais que humano que nós tentamos conhecer no passado e de alguma forma contribuir para os problemas atuais da sociedade, para os problemas ambientais e outros. E numa escola de humanidades, na Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, haver a abertura para estudar a história, que é mais do que a história dos humanos, acrescentando outros olhares, outras, digamos, outras disciplinas, tem sido um privilégio conseguir desenvolver esta área em Portugal, que eu espero que cresça bastante nos próximos anos, nas próximas décadas, e que venham atrás de mim muitas investigadoras, muitas colegas, homens e mulheres, raparigas e rapazes que possam continuar esta linha de trabalho. O último relatório do desenvolvimento humano, de 8 de dezembro de 2020, refere, mais uma vez, que vivemos eventualmente numa transição para uma nova era geológica, aquilo que hoje se chama o antropoceno, sobretudo associada à dominância das relações sociais. Qual é que é o papel das mulheres neste processo do ponto de vista de uma historiadora ambiental? A história que eu faço é o antropoceno é muito marcado a partir da grande aceleração de meados do século XX, a seguir à industrialização, com grandes impactos no ambiente, as extrações, as modificações, as grandes extinções que têm vindo a decorrer, mas a minha história é uma história que vai um pouco mais atrás. Eu trabalho um pouquinho o fim da Idade Média, mas principalmente a época moderna, digamos ali o século XV, XVI, XVII, num momento em que as mulheres são agentes sem voz, em que a história se faz das grandes figuras masculinas, ou quando não são grandes figuras, são sempre homens, e, portanto, resgatar
não só a história da natureza, mas também a história destes agentes construtores da história que não têm voz, neste caso a história das mulheres, é muito importante. Na sua relação na sociedade e com o meio ambiente, ou seja, as mulheres têm sempre tiveram um papel fundamental na sociedade, um papel que muitas vezes é de bastidores, mas que é de suporte ao desenvolvimento de tudo aquilo que é a história humana. E, portanto, uma parte do meu trabalho é também trazer à luz do dia essas pessoas, essas mulheres, esses agentes da história que muitas vezes nós não prestamos atenção e não reconhecemos. Reconhecer o papel das mulheres na história é um primeiro passo para garantir hoje em dia a igualdade, a presença das mulheres a um nível igualitário com homens na sociedade. Muito obrigado, e de facto esta referência é particularmente interessante, porque hoje sabemos que é com a história que se construiu o futuro, e sabe-se bem que os historiadores ambientais nos mostram também que o futuro precisa de novos conhecimentos científicos, nomeadamente na física do estado sólido. E temos connosco a Helena Braga, física, que trabalha no Porto e que tem trabalhado muito entre o Porto e Austin, e certamente desde a física à engenharia física e aos nanomateriais, sobretudo naquilo que pode vir a ser o futuro das aplicações e da própria física do estado sólido. Helena, queres também falar um bocadinho sobre as tuas opções, a tua desenvolvimento de carreira, e depois eu tenho outra pergunta mais centrada no teu trabalho recente, mas queres partilhar a tua evolução e o conteúdo da tua carreira ao longo dos últimos anos? Muito bom dia, muito obrigada por me receber, muito obrigada pela Ciência Viva nos ter convidado para esta sessão hoje. É um prazer estar aqui, é um prazer estar entre mulheres cientistas, mulheres engenheiras e mulheres do mundo do negócio. Acho que é um conjunto, um ramo de flores, um ramo de jarros, como a Maria de Sousa tinha. Comecei nos livros, num livro, num Pouco Mais de Azul, de Hubert Reeves. Li-o quando tinha 16 anos, não me deram a mim, deram-no ao meu pai, e eu li-o, descobri, comecei a ficar intrigada por o que era a entropia, e é algo que eu continuo a gostar muito, um conceito que eu continuo a gostar muito, por oposição à informação e à complexidade. Depois de ler esse livro, eu tive o prazer, eu escrevi ao autor, que era Hubert Reeves. Ele foi diretor do CNRS durante muito tempo, não sei se ele continua, mas presumo que sim. Eu escrevi ao autor a fazer-lhe algumas perguntas, tive uma coragem, não sei, e ele disse-me que iria estar em Aveiro, E que gostaria muito de me ver lá. Então eu fui a Aveiro com os meus tios e vi a apresentação dele, a palestra dele, e ele na altura ainda fez essa palestra em francês, e depois no fim pediu-me desculpa porque se lembrava que eu tinha escrito em inglês, e lembrava-se do meu nome, e eu achei aquilo extraordinário, achei, bom, os físicos são todos assim, eu quero ir para a física, quero descobrir a entropia e acho que vou estar muito bem rodeada por físicos assim. Claro que não é bem assim, mas encontrei muitos físicos interessantes durante a minha vida. Fui fazer física na Faculdade de Ciências da Universidade do Porto. Realmente a formação que nos dão é muitíssimo boa, embora no meu caso eu tenha tido alguns momentos em que disse o que é que eu estou aqui a fazer, porque no secundário para mim era muito mais fácil e na faculdade foi extremamente difícil a compreensão da mecânica quântica e de todos os... E que curiosamente é o que eu gosto mais hoje em dia de estudar, porque eu volto sempre aos livros. Os livros são uma constante. Eu acho que é fundamental reforçar as bases sempre neste caminho de investigação. Enquanto não reforçamos as bases, não voltamos aos livros quase elementares,
não temos a criatividade, eu acho que é muito mais importante voltar aos livros do que se calhar é importante ler todos os últimos artigos na área. E depois disso, depois da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, fiz o curso e fui logo fazer o doutoramento na Faculdade de Engenharia, em Engenharia Metalúrgica e Materiais. E aí é que eu acho que comecei a juntar as partes todas que estavam dispersas da física, quando precisei de desenvolver um trabalho científico, um trabalho de investigação. Depois comecei a dar aulas no ISEP, depois comecei a dar, vim para a Faculdade de Engenharia, quando se formou o Departamento de Engenharia Física, e mais tarde tive a oportunidade de fazer uma escola em Los Alamos, e estive em Los Alamos, onde foi feita a bomba de má memória da Segunda Guerra Mundial. Estive em Los Alamos National Lab, a trabalhar no acelerador, no reator. Estive a trabalhar a analisar materiais em vários instrumentos diferentes. E depois de Los Alamos, estive lá 3 anos, depois vim outra vez para Portugal e depois, em Los Alamos, comecei a investigar sobre o que estou a estudar hoje em dia, eletrólitos. Eu ia com os hidretos, curiosamente, que agora estão na moda, hidrogênio, armazenamento de hidrogênio, e lá convidaram-me para trabalhar nos eletrólitos e entretanto, depois vim para Portugal, começamos a trabalhar aqui e depois publicamos um artigo que fez com que o professor John B. Goodenough, que foi Nobel da Química de 2019, me convidasse para ir lá trabalhar, e fui trabalhar a Austin. E foi assim que eu conheci Austin, e estive lá também 3 anos, e vim em 2019 para Portugal. Muito obrigado, e eu ia exatamente focar nesse ponto, porque há pouco a comissária Maria Gabriel mostrou-nos uma fotografia com cerca de 100 anos, e falava bem em todos, muitos daqueles prémios Nobel estavam naquela fotografia, que tinham muitas mulheres que trabalhavam com eles e por trás deles. E essa era mesmo a pergunta que eu tinha para ti. É conhecido que tens trabalhado muito de perto com o Prémio Nobel da Química de 2019, o John Goodenough de Austin, sobretudo num tema que é particularmente crítico para o futuro, a física do estado sólido e a eventual desenvolvimento também de uso do lítio de uma forma mais ambientalmente correta para o desenvolvimento das baterias elétricas nos próximos anos. O que é participar para uma mulher com uma equipa de um prémio Nobel? Bom, eu devo dizer que eu trabalhei com ele enquanto ele não era prémio Nobel. Aliás, eu acho que o trabalho que nós desenvolvemos, de certa maneira, não é para me gabar, mas acho que o manteve também ativo e interessado no que nós estávamos a fazer. Aliás, eu acho que esse é um dos segredos de ter um prémio Nobel aos 98 anos, não é? O segredo, acho eu, é manter... Isso foi o que eu pude aprender, eu acho que foi das coisas, dos ensinamentos mais valiosos que eu tive do trabalho com ele, porque a parte científica nós já estava à espera, não é? Era uma boa equipe, ele já era conhecido, já tinha sido nomeado, segundo se pensa, porque essas nomeações não são assim conhecidas como as pessoas podem pensar, são segredo durante muito tempo. Mas ele tem uma grande vontade de estar vivo, ou seja, envolve-se nos projetos e de trabalhar em novos projetos e houve da parte dele uma abertura aos projetos, a um projeto que era olhado com alguma desconfiança pelos pares. Portanto, esse manter-se vivo dessa maneira interessada, eu acho que é o que de certa maneira ajudou a que ele se mantivesse vivo e interessado neste, que era o projeto que ele mais acarinhou durante o tempo em que ele lá estive.
realmente nós temos um eletrólito sólido, um eletrólito que é ferroelétrico e que nós achamos que, e por isso pode armazenar mais energia, pode levar a um armazenamento de energia superior, com as grandes vantagens de ser barato e de poder ser utilizado em muitas aplicações. Portanto, essa é o trabalho com ele foi extraordinário. O trabalho com o professor John Bigodina foi extraordinário. E devo dizer só um pequeno detalhe, que eu vi o livro, eu tive o prazer de estar quando ele recebeu o Nobel em dezembro de 2020. Sim? 2019. Não, 2019. De 2019 eu tive o prazer de estar na Suécia com ele e vi o livro onde estão as assinaturas dos nobres todos, poucas mulheres, infelizmente, mas estava Maria Goeppel, eu tenho a fotografia da assinatura de Maria Goeppel Mayer, que foi outra mulher que também foi Nobel e das últimas mulheres da química, que também tem lá as suas assinaturas e deu-me um grande gosto. Não tinha a assinatura da Marie Curie porque o livro começa posteriormente. Eu agradeço muito a vossa participação. A ideia era sobretudo claramente mostrar, como não podia deixar de ser, que este livro tem conteúdo, como é todos estes livros, e cada fotografia tem uma vida científica, com conteúdo próprio, e por isso agradecer a vossa mobilização, a vossa evolução nas carreiras científicas, e certamente não posso deixar de recordar o papel da Ciência Viva, da Rosalia e de toda a sua equipa, aqui a Catarina, mas muitos outros, que com a Rosalia nos têm continuado a mostrar que as mulheres na ciência são uma realidade em Portugal e no mundo, e por isso que é uma realidade para continuar cada vez que nos dá e enche de esperança. Rosalia, passo-te a palavra, porque sei que já estamos no limite do tempo. Muito obrigado. É verdade, muito obrigada. Que pena o tempo temos que o respeitar, não é? Porque a vontade de continuar a trabalhar, a falar convosco é muito grande. Agora, para terminar, eu vou dar a palavra a uma mulher muito especial. Muito jovem, é a Lara Alves. Lara, tens 18 anos. Olá, bom dia a todos, exatamente, tenho 18 anos. Não, é que eu quis confirmar porque até parece mentira. A Lara, que tem 18 anos, ela é estudante de Engenharia Aeronáutica no Imperial College, em Londres. Aliás, onde ela está, e daqui a 2 horas acho que tem um exame. Portanto, ela está com aquela calma toda que lhe é conhecida, porque é realmente extraordinária. A Lara integrou uma equipa no Colégio Guadalupe, onde estudou, onde ficou em primeiro lugar no CANSAT 2018, na final nacional. O CANSAT, para quem não sabe, esta é a história que eu mais gosto de contar. Estão a ver aquelas latas de refrigerante e das cervejas? Pois bem, o que eles fazem é uma competição internacional onde metem dentro da lata satélites. Portanto, aquilo fica um satélite. E a competição tem que fazer com que aquela latinha que é lançada no ar de paraquedas ou de um pequeno aviãozinho que sobrevoa o espaço, e eles têm que monitorizar as latas para não perderem esses satélites. É um trabalho extraordinário. Ela integrou uma das equipas e ganhou a final nacional. E no mesmo ano, essa equipa ficou em segundo lugar na competição europeia. E claro, no ano seguinte ganharam o prémio do melhor desenvolvimento técnico. Que grande esperança que nós temos na Lara, mulher na ciência, na engenharia. Então, a palavra é tua, Lara. Obrigada, antes de mais, pelo convite para estar aqui hoje. É um prazer enorme poder aqui partilhar, digamos assim, este palco virtual com outras mulheres cientistas. Eu algumas também já tinha podido ouvir em algumas conferências também que já pude ir devido à Ciência Viva, e por isso também sou muito grata. E hoje eu venho aqui, no fundo, dar um agradecimento. Okay, dar uma palavra, um grande obrigado a todas as minhas cientistas que nos inspiram, e venho não só em meu nome, mas também em nome de outras jovens que estão por aí, que eu sei que também nos estão a ver, que também são apaixonadas pelas ciências, e como dizia John F. Kennedy, nós devemos sempre
parar um bocadinho, tirar um bocadinho do nosso tempo para agradecer àqueles que fazem diferença nas nossas vidas. E vocês, mulheres cientistas, fazem uma grande diferença, vocês são uma verdadeira inspiração para nós jovens e a mim em específico. Eu estou a fazer o que estou a fazer neste momento, exatamente porque vocês me motivaram e me mostraram que era possível. E eu, para isso, vou só contar aqui uma pequenina história de quando eu estava no quarto ano, se não estou em erro. Foi do nosso exame de final de português, foi-nos pedido que escrevêssemos um texto sobre uma mulher que nos inspirasse. E lembro-me que na altura, estava a meio do exame, eu já tinha uma lista enorme de mulheres cientistas e o meu problema foi mesmo, até na altura, escolher, conseguir caber tudo no limite de palavras. Lembro-me que cheguei a fazer e a dar mais foco até numa cientista que já foi falada aqui também por várias mulheres, que foi a Marie Curie. E eu lembro-me também de quando saí do exame a falar com alguns dos meus colegas, a maioria tinha posto atrizes, celebridades, mas quando eu fui falar com todas as outras meninas que, tal como eu, também tinham assim uma grande paixão pelas ciências, todas nós, sem exceção, tínhamos escrito sobre médicas, engenheiras, cientistas, etc. Isto é só um pequenino exemplo do impacto que tem em nós desde muito pequeninas, porque eu repito que estávamos no quarto ano. E pronto, foi como eu disse também há bocado, neste momento eu estou a estudar Engenharia Aeronáutica e foi exatamente porque mostraram que era possível, que não era só para os homens, como muitas vezes as pessoas pensam, e já foi dito também aqui ao longo deste pequeno encontro, que as mulheres também são capazes de fazer acontecer, de ter um papel importante nesta área, e por isso mesmo, muito obrigada. E eu quero que saibam que, quando eu digo muito obrigada, eu até estava a pensar quando tive esta oportunidade de vir aqui hoje, eu estava a pensar naquilo que eu queria dizer, e no fundo tudo se resume a esta palavra, não é? O obrigada. E quero que saibam que não é simplesmente uma palavra, não é só dita por dizer, mas é um gesto de reconhecimento, é um gesto de gratidão, é uma palavra que vem aqui com muita admiração, com muita ternura, é no fundo um elogio também. Então, por isso eu gostava de mais uma vez agradecer pelo trabalho que vocês fazem. Tenho a certeza que eu e todas as jovens por aí, vamos continuar também a acompanhar o vosso trabalho, apesar de vocês não nos conhecerem a nós, nós conhecemos a vocês, nós conhecemos o vosso trabalho, as vossas conquistas, e é no fundo aquilo que nos inspira, são os nossos role models, e vamos continuar a seguir-vos, e por isso muito obrigada e feliz Dia das Mulheres. Muito, muito obrigada, Lara, muito obrigada, foi muito bonito ouvir-te, e sabemos que isso é muito verdadeiro em ti e em tantos e tantas jovens que nos acompanham. Já agora, estamos mesmo no fim, obrigada a todos, mas dizer que fomos acompanhados por cerca de mais de 1000 participantes, 1000 pessoas durante esta emissão pelo YouTube, mas permanentemente sempre acima de 200 pessoas. Muito obrigada, em simultâneo digo. Muito obrigada, um abraço e feliz Dia da Mulher. Obrigada. Obrigado.